Aldi quanto hoje? É uns 200 conto. Eu vou fazer uma surpresa pra ti um dia desse. Você conversa. Hein? Você só conversa. Não bota fé? Não. Eu tenho medo é que na hora que eu mandar botar, às vezes vão botar que vai molhar o carro. Molhar o carro? Não vou até dentro do tanque, não. É, mas eu vejo é muito que vai botar a copa de bandeira, tá derramando e quando bate a gasolina, ela destrói na mesma hora. Eu acho que se enxugar imediato, não, mas se passar ao menos 10 minutos. Esse é um F-Sport, né? É. Eu não sei não. Aqui nada que manda na vida, mas aquele F-Sport dele, mas toma sua moto de que ele tá de golfe. Acontecer essas coisas, levada pra correr, né? É todo mexuruca perto do EcoSport. EcoSport é carrão, confortável. Você perde muito valor. Isso aí tem muito valor, perde muito valor de venda. É, pague nada é bom o Golf, né? Porque daqui a pouco ele pode querer vender, né? O Golf é mais econômico. Gordinho com o dele ainda, né? Da linha.